Todos e a todas, sejam bem-vindos pais, avós, amigos da comunidade, dos municípios vizinhos que hoje nos visitam. Lagoa dos Três Cantos recebe com braços abertos, recebeu com os braços abertos durante o dia todo de hoje, aos corais municipais infanto-juvenis de Victor Greff, Colorado, Tapera e Espumoso, além do nosso infanto juvenil aqui do município. Foi um dia bastante intenso, de muita correria, aonde, apesar da chuva ter nos limitado bastante, vamos dizer assim, mas a gente conseguiu dar conta, junto com a coordenação da Júlia, em todo o processo desse quinto retiro de corais municipais infanto-juvenis. E com a direção da maestrina Júlia Kuhn, que é responsável, dirigente de todos esses corais que aqui se fizeram presentes, a coisa aconteceu durante o dia. Teve também a presença, e daqui a pouco farão parte
Nesse momento, os oficineiros que participaram na parte de expressão corporal, esteve aqui o Sidney Oliveira, de Carazinho, e na parte de técnica vocal, a Bianca Vieira. Então foi um dia assim especial, muito interessante. E nós queremos, nesse instante, dando abertura a esse ato de apresentação de um pouquinho do que eles fizeram hoje, ensaiaram, trazer para vocês o que aconteceu. Nós agradecemos, então, a presença do prefeito municipal, Dionísio Pedro Wagner, primeira-dama, Sandra Meire, vice-prefeito municipal, Juliane Kempf, em nome da secretária municipal de Educação, Cultura, Turismo, Desporto e Lazer, a Eliane Hartmann, cumprimentar a todos os outros secretários e autoridades que se fazem presentes. Sejam então todos bem-vindos a esse momento tão especial. Nós teremos aqui hoje a apresentação, então, um pequeno resumo, um breve resumo do que os corais infanto-juvenis também fazem nos seus municípios, nas suas apresentações, porque eles percorrem também, além dos seus municípios, a região. E esse é o quinto retiro de corais. Todo ano ele acontece no município. E esse ano, Lagoa dos Três Cantos acolheu o quinto retiro, então. Com a coordenação geral, então, como já falei, da Júlia. Pois bem, vamos dar abertura, chamando a todos os corais que hoje estão aqui a cantar um pequeno exercício que fizeram dentro do trabalho de técnica vocal com a Bianca. Eles vão interpretar um trabalho, uma canção bem interessante, que é muito usada, esse tipo de trabalho é muito usado quando trabalhos de técnicas vocais. A gente tem apreciado e estado presente bastante em laboratórios e painéis. A Dolores, que também participa bastante com a gente, sabe como é que funciona. Então, ali se aprende assim, coisa diferente. Coisa diferente do nosso normal. Parece estranho, mas é interessante. Nós também queremos lembrar que está sendo transmitido, por isso esse equipamento adjunto, está sendo transmitido ao vivo via internet pela rede I9. Esse momento, esse trabalho aqui feito e que aqui está acontecendo. Depois nós teremos, durante o processo todo, durante as apresentações, as manifestações. O grande coro interpretará, é um hino africano. Chocho Losa. Bastante interessante, como eu já comentei. E enquanto eles se ajeitam, enquanto se arrumam, nós vamos então olhar o movimento. Porque aqui dentro tenho certeza que tem avós curiosos, avós corujas, pais corujas, né? E os meus filhos hoje adultos, o que eu mais apreciava na vida, no dia a dia, no corre-corre do dia a dia deles também, eram esses momentos. O momento palco, o momento da apresentação do que eles aprendem no dia a dia. E uma coisa que você tem certeza total é de que muito se aprende. E nós precisamos aprender também, por que não dizer, aplaudir muito. Porque enquanto essas crianças e jovens estão cantando e encantando, eles não estão correndo rua. Eles não estão se ocupando com coisas e afazeres ilícitos. Vamos ouvir então, maestrina e coordenadora da técnica vocal, Bianca, conduz nesse momento, então, essa parte da apresentação do Chocho Losa.
Falecer, Bianca? Vamos ouvir. Tá bom. Pessoal, então tá, boa noite a todos. Essa música que a gente vai apresentar aqui para vocês foi passada hoje à tarde, então é a nossa primeira apresentação com essa música Xoxolosa, uma música da África do Sul. Muito bem, essa apresentação, então, o primeiro número assim, que foi uma apresentação, um resumo do que acontece. Nós queremos convidar agora, enquanto se organiza, o primeiro coral a se apresentar aqui, será o de Victor Greco, prefeito municipal Dionísio Pedro Wagner. Deixa a tua mensagem, né? As crianças, elas vão ir circulando, tá? Elas não vão ficar todas aqui, para ter bem clareza disso, elas vão circulando, sai, agora fica Victor Greco. Prefeito Municipal Dionísio. O nosso boa noite, nossa saudação a cada um, a cada uma, cumprimentando a primeira-dama Sandra Meire, vice-prefeita Julie, também a secretária da Educação, a secretária Eliane, em nome dela, todos os representantes dos nossos municípios que participam, dizer da nossa satisfação de, nesse dia de hoje, está promovendo esse evento aqui em Lagoa dos Três Cantos. Todos se sintam muito bem acolhidos, temos a certeza que foi um dia de muito trabalho, de muito proveito, e que através desse retiro, através dessas oficinas, inclusive, nós tivemos a oportunidade de mais uma vez trabalharmos essa cultura tão importante que é o canto coral. Parabenizar o professor José, em especial também a maestra, a professora Júlia, e dizer da nossa satisfação de estarmos aqui em Lagoa dos Três Cantos, esse coral enquanto juvenil, e podermos sediar. Sinto-se todos muito bem acolhidos, também uma saudação toda especial à regente Dolores, sabemos que é a mãe da Júlia, e com certeza já está no sangue, e para nós é uma satisfação. Cumprimentando também, agradecendo a participação do jornal JE, muitas vezes, e mais uma vez hoje, grande parceira, também a Rede 9, que leva essa mensagem através do canto para os lares daquelas pessoas que não podem estar no espaço de hoje. Sabemos que foi um dia abençoado, mesmo com chuva, mas hoje temos a oportunidade de acolhê-los aqui na casa do Senhor,
na Igreja Evangélica, e também aproveitar essa oportunidade a agradecer todas as pessoas que se envolveram no dia de hoje, através da organização das refeições, agradecer a Igreja Evangélica pelo espaço, também a Igreja Católica, as igrejas que abriram as portas para que isso fosse possível nós organizar. Obrigado pela presença de todos e um bom show aos apresentadores, aos nossos coralistas. Um abraço a todos. Obrigado, prefeito Dionísio. E nós já vamos para a parte da primeira coral a se apresentar, que irá interpretar como primeiro hino a canção Aleluia, na versão de Gabriela Rocha, com solos de Emily, Lara e Ana Clara. Vamos ouvir Aleluia com o Coral Municipal Infanto Juvenil de Victor Grêmio. Muito bem, essa primeira apresentação então, primeiro hino da noite, Aleluia. Vamos ouvir também ainda do juvenil, Infanto Juvenil de Victor Greff, a segunda canção, que é Xodó, de Dominguinhos. Vamos ouvir.
Muito bem, essa apresentação do Municipal, Coral Municipal Infanto Juvenil de Victor Greff. O que a gente muito observa é gente babando, é gente admirando, é gente que, assim como eu quando tinha meus filhos pequenos, sonhando, flutuando, pensando, que bom meu filho participar desse tipo de coisa, desse tipo de acontecimento, desses movimentos. Nós vamos receber agora o Coral Municipal Infanto Juvenil de Colorado. Podem chegar. Colorado se faz presente, então. Lembrando que em todos os municípios, assim como aqui, né, os corais municipais têm todo o aparato, todo o apoio das administrações municipais em tudo o que precisam. Né? E a grande dificuldade e desafio que você tem é continuidade do canto coral. Depois a gente fala mais sobre isso. Vamos ouvir agora então do Coral Municipal Infanto Juvenil de Colorado. O primeiro hino é Estrelinha. De Paulo e Paulino. Vem dia que vai melhorar.
lindo, bonito, bom demais. Segundo hino do juvenil, Infanto Juvenil de Colorado, dia especial, polca vocal. Essa então é a apresentação do Municipal de Colorado. Muito obrigado. Lindo, lindo. Complementando a ideia que eu vinha antes, o raciocínio de antes, é de que nós temos corais, muitos por aí, de cabelinhos brancos, mas não por pintar, não por... é por idade mesmo. E a dificuldade que se tem, a grande dificuldade que se tem é a renovação dos corais. É grande essa dificuldade e o desafio também. Então, isso a gente questiona no nosso dia a dia, a gente se questiona também. O que fazer? Essa galerinha que canta até 15, 16 anos, daí eles se acham adultos. É verdade, né, pais? Eles se acham adultos e daí eles começam a desistir. E falta uma ponte que ligue eles aos 35, 40 anos. Essa ponte nós não descobrimos como fazê-la. Eu falo isso como maestro também, nós não sabemos como fazer ainda. Então, ideias sempre são bem-vindas da comunidade. Nós vamos receber agora o coral municipal A União Faz a Vida de Itapera. Enquanto esse coral se apresenta, vem para frente, nós continuamos esse raciocínio. É desafiante essa situação que se coloca de que nós não temos jovens cantando, ou muito poucos jovens, porque não sabemos como fazer a ligação entre infância e o adulto. Vamos estudar juntos, comunidade, pais que têm uma ideia, vocês pais todos aí nos 30, 40, 25, que tal? Desafio de começarmos a cantar de novo para formarmos ou constituirmos, fabricarmos uma ponte, está lançado. Vamos ouvir do União Faz a Vida de Itapera,
primeiro hino, Conquista do Paraíso, de Evangelis. Vamos ouvir. Próximo hino, Municipal Infanto Juvenil do União Faz a Vida de Tapera, será Acorda para a Vida, de Guilherme e Santiago. Vamos ouvir. Fora, o sol te esperando pra ser feliz, não tem hora. A cara amarela.
Essa então foi a apresentação do União Faz a Vida, Infanto Juvenil, Juvenil União Faz a Vida de Tapera. Quando um coral assim se apresenta, a gente resume e presume do porquê das oficinas. Não é que um coral seja avaliado como melhor do que o outro, de forma alguma, mas a gente tenta tirar de cada coral o que ele tem, né? E o que ele nos transmite. Olhemos as mensagens das músicas. E por que da oficina da expressão corporal, que foi muito trabalhado hoje aqui também. Nós recebemos agora o Coral Municipal Infanto Juvenil, aqui de Lagoa dos Três Cantos, que esse ano, né, está comemorando também suas bodas, né? Enquanto o coral se coloca, eu convido para fazer o uso da palavra, secretária municipal de Educação, Cultura, Turismo, Desporto e Lazer, Eliane Hartmann, por gentileza, dirige sua mensagem. Quero cumprimentar o prefeito municipal, Dionísio Pedro Wagner, primeira-dama Sandra Meire Wagner, vice-prefeito Juliane Kent. Em nome dessas autoridades, cumprimento os demais presentes na noite de hoje. Nós nos sentimos muito honrados em receber todos esses jovens talentosos na noite de hoje. 25 anos. Nosso Coral Municipal Infanto Juvenil está comemorando este ano. 25 anos de muita história, de muitos cantos e encantos. Com certeza, todos os que estão se apresentando hoje, muitos nos encantam com sua voz, com sua voz, com esta magia, esta alegria que contagia todos. É muito importante por quê? Porque a música é uma expressão, é um dom, é um talento. E também, junto com a música, entra muita ajuda mútua, muita integração, muita socialização e que fortalece cada vez mais a cultura da nossa sociedade. Nós precisamos destacar também o trabalho incansável da professora Júlia, do professor José, que acrescentam muito e fortalece esse trabalho todo envolvendo a música, envolvendo os corais, tanto é este resultado positivo que nós estamos observando hoje. Também nós não podemos deixar de agradecer e também falar das famílias, que é muito importante a presença dos familiares, este caminhar em conjunto, frente a todos esses desafios que hoje nossos jovens também estão enfrentando. Então, parabéns aos familiares que estão aqui hoje se fazendo presente. E também a todos os coralistas, a todos esses jovens maravilhosos, eu quero dizer assim, ó, que agora, desde já, é um motivo de muitos aplausos. Muito obrigado e parabéns a todos vocês. Obrigado à secretária. E também só para concluir também a fala e complementar a fala da secretária de que 25 anos é uma longa história e foi um dos primeiros corais infanto-juvenis da região na época, aonde estiveram à frente a Dolores, mãe da Júlia e eu, por 15 anos nos 25, né, Dolores? Nós nos olhávamos e sabíamos o que um precisava do outro. Tamanho era a nossa comunicação e o nosso entrosamento. E está aqui a vice-prefeita Júlia, que foi uma das primeiras cantoras. Você fez parte do primeiro grupo, certo? Você também, Júlia, vejam bem. Então é uma história, e isso tem que ficar para a gente. Primeiro hino do Municipal Infanto Juvenil, Horizontes, de Cleiton e Cledir. Pessoal, eu quero só registrar aqui que hoje é a primeira apresentação de muitos artistas aqui. Eu gostaria que levantasse a mão quem vai apresentar hoje a primeira vez com o coral. Venham. Palmas para eles, gente. Isso aí.
Vocês veem que o acompanhamento musical também é importante, né? Nós temos nosso amigo Léo, professor também, com toda a credencial e músico da melhor qualidade e categoria, e também o percussionista. Legal. Segundo o hino do Coral Municipal Infanto Juvenil aqui de Lagoa dos Três Cantos, vamos ouvir Vivir Sin Aire, de Maná. Farão solos nesse hino a Tauane e a Luana. Vamos ouvir. Esse foi o Coral Municipal Infanto Juvenil de Lagoa dos Três Cantos. Antes, quando eu mencionei
nas mensagens transmitidas pela música, essa é mais uma daquelas. Como seria viver sem ar? Como seria viver sem água? Como seria? Teríamos vida? Viveríamos? Não. Com certeza não. Essa é a mensagem que a música nos traz. Todas elas trazem suas mensagens, mas essa é muito interessante também nesse sentido. Nós recebemos agora a palco Coral Municipal Infanto Juvenil de Espumoso. Podem chegar mais perto. Espumoso é um grupo bastante grande e nós queremos novamente lembrar que esse evento está sendo transmitido ao vivo pela Rede 9. Nosso amigo Ed Schrader e também o Adriano, assessor de comunicação, fazem o seu trabalho, seu papel na transmissão, né? Bastante interessante, que também quem não tem a condição de estar aqui pode ver ao vivo de casa. E fiquem atentos, porque seguidamente, quando tem esse tipo de evento, muita coisa acontece ao vivo e a cores, lá em casa também. Lembrando, enquanto o pessoal ainda se coloca, que no dia 29 de abril, nós teremos aqui no nosso município um festival de canção gospel. Tem alguns cantores do Coral Municipal Infanto Juvenil já inscritos, mas ele é aberto a toda a região. É um festival que está sendo organizado pela Igreja Adventista do Sétimo Dia, que nós temos também a comunidade adventista aqui no município, e nós, a administração municipal, somos apoio. Falou em cultura, falou em educação, falou em tanta coisa. Quando é bom, nós somos apoio, sempre. Então, se alguém por acaso queira ainda se inscrever, procure no restaurante Maranata, né? As inscrições ainda estão abertas. Dia 29, num domingo à tarde, é o Festival da Canção Gospel. Acontece aqui na Sociedade Recreativa. Vamos ouvir agora do Coral Municipal. Júlia, quer falar agora? Pode ser? O Coral de Espumoso, ele vai fazer uma música prestando uma homenagem a um dos patrocinadores de todos os municípios que eu trabalho com corais, do programa A União Faz a Vida. Então, desculpa que eu estou rouca. Essa música se chama O Dia do Bem, tá? E é o programa A União Faz a Vida que a gente está fazendo essa homenagem, que ajuda, né, né, a prefeita sabe muito bem, vice-prefeita, que nos ajuda, né, a patrocinar esse trabalho com música. As ruas onde anda.
Praticar o bem todos os dias é bom. Fazer o bem. Essa apresentação, então, do Municipal Infanto-Juvenil de Espumoso. Agora, nós gostaríamos novamente de dizer e agradecer às comunidades que cederam os espaços, tanto a comunidade evangélica, tanto quanto a comunidade católica, através das suas lideranças, gentilmente cederam o espaço, uma vez que a sociedade já estava reservada para outros fins. Nós agora vamos receber devagar a todos os corais novamente. Eles farão a sua apresentação final. Vocês viram? Rápido, rasteiro e legal. Assim é bonito. Eu quero aproveitar e agradecer também a minha equipe, vamos dizer, a minha nossa equipe, né? Elas vão vir para cá, sim. Isso, nós temos que chamar o pessoal aqui, porque foi uma correria muito doida hoje durante o dia. Mas depois eu chamo, tá? Nós vamos ouvir agora, enquanto as crianças, os jovens se colocam, nós vamos ouvir uma mensagem da vice-prefeita Julie. Por gentileza, Julie. Boa noite a todos. É uma alegria receber todos os municípios aqui de Vitor Greffe, de Colorado, de Tapera e de Espumoso. Para nós é uma honra, nos alegra-nos receber nesse momento, como já foi colocado antes, onde o Coral Infanto Juvenil, aqui, está completando seus 25 anos, nesse ano. Então,
Que vocês sejam todos bem-vindos nessa noite maravilhosa desses cantos que aconteceram já. Mas dizer para vocês que enquanto que estavam colocando dos 25 anos, e eu fui uma das fundadoras também do coral, voltei um pouco para trás na história, lembrando do primeiro ensaio, lembrando das primeiras canções, lembrando da prof. Dolores, do Zé, que foram os nossos professores há muito tempo. Agradecer a vocês por esse trabalho iniciado aqui no nosso município, foi maravilhoso. Falar de como era essa sensação de estar onde essas crianças, esses jovens estão no momento das apresentações. E a gente foi até muito longe, no momento em que o coral, mesmo municipal, ele representou a escola estadual aqui do nosso município, e nós fomos a Soledade representar. E lá haviam vários municípios, e nós conseguimos passar numa classificatória da região de Soledade. Aquilo era um orgulho, uma emoção, um sentimento muito forte, que às vezes a gente não consegue descrever. E aí fomos até Santa Cruz do Sul competir com mais outros municípios do estado. Conseguimos, se classificamos. Bom, chegamos até a final em Porto Alegre. Falar desse sentimento é falar com que hoje eu disse para as coordenadoras dos municípios que estavam aqui que eu me sentia até mais jovem no meio dessas crianças, desses jovens, porque a vibração, a energia que elas nos dão, nos trazem, é sem igual. Por isso, a gente precisa muito agradecer a vocês, pais, que incentivam esses filhos, essas crianças, esses jovens, a continuar esse canto coral, que é tão maravilhoso. Pela integração que eles fizeram aqui nesse dia. E eu observava durante o dia como eles se organizavam em grupos. A gente pensava, ai, só está Lagoa ou só está Tapera? Não, tinha Tapera conversando com Lagoa, de repente já se misturava com Espumoso e assim ia. Realmente uma alegria, uma integração que a gente viveu nesse dia. Que você, Júlia, continue esse trabalho, continue essa integração dessas crianças, desses jovens, a fazer nos outros municípios e assim aqui também. O espaço sempre será para esse incentivo do canto coral, que é tão gratificante, que é tão bom. Parabéns a todos vocês que tiraram e dedicaram esse tempo a essas crianças maravilhosas. Agradecer profundamente também ao JE, que está aqui fazendo essa cobertura, a Rede 9, que realmente fazem a divulgação desse espaço que é tão importante. E eu tenho certeza que hoje nós vamos para casa com um pouco mais. Com certeza, muito mais alegria, principalmente com paz, porque essas crianças, o que transmitem dos seus cantos é essa energia, essa paz, esse amor, essa alegria que a gente precisa. Parabéns a vocês pais, parabéns coralistas, parabéns Júlia. Preciso colocar só mais uma questão. Agradecer
Eu gostaria de chamar, se eu posso, nesse minuto, chamar as pessoas que trabalharam hoje, nesse dia. O dia inteiro. Sabe, não tem palavras, né, meninas? Então, eu gostaria que viessem aqui na frente a Maristela, a Lisiane. Destacar também que o almoço... O Zé, por favor. Isso aí. Então, a vocês que se dedicaram nesse dia, a Prof. Eliane também ajudou, colaborou, esteve conosco aqui. Então, foi um dia que realmente a gente preparou o lanche, correram atrás, para deixar tudo perfeito, tudo organizado. Isso é importante. Preciso destacar também o pessoal das obras. Pessoal das obras, uma equipe das obras fez o almoço, então, nesse dia, agradecer. E agradecer também a comunidade evangélica aqui de Lagoa, a comunidade católica, pela cedência desse espaço e do espaço da Igreja Católica também, que foi muito importante esse espaço, essa colaboração, que a comunidade se une, se volta e sempre ajuda e colabora. Muito obrigada a vocês, de coração, pelo que vocês fizeram nesse dia, por todos os dias. Obrigada a todos. Obrigada, vice-prefeita Juliane. E entre agradecimentos e saudações, emoções, que a gente chore quando for para chorar, que a gente ria quando der para rir, quando tiver o momento de rir, que a gente colabore quando precisa alguém de uma mãozinha do lado. E hoje os pais, eu vejo muitos pais aqui, estão fazendo a sua parte, né? Pena que a gente, às vezes, como pai, eu falo como pai também, desleixa. Mas é um desleixo, de repente, por falta de observar o que acontece em volta. Tem pais muito presentes, tem pais pouco presentes, com suas razões, seus motivos. Mas que bom ser um pai e uma mãe presentes. Simplesmente estar presente é o bastante. Depois desse hino que vai ser entoado agora, que se chama Era Uma Vez, de Kelly Schmidt, desfaz-se e encerra-se esse dia. Lembrando também a todos que teria muito mais atrativos e tinha um planejamento bem complexo na Praça da Lagoa. Não foi possível por causa do tempo. É o que as crianças adorariam e adoram fazer muito, que é a situação de caça ao tesouro e tudo mais, que é uma integração muito saudável. Não foi possível, mas na próxima vai acontecer. Ou em outro lugar, quem sabe. Tá bom? Obrigado, Léo, obrigado a todos vocês. Vamos ouvir um último hino. E, mais uma vez, tudo está agradecido, tudo está nos seus devidos lugares. Hoje é sábado, amanhã é domingo. Vamos, depois, felizes, contentes para casa. Tenhamos todos uma boa noite e um bom domingo. E todos sempre com aquilo na presente de que é importante a música e o canto coral. É uma tradição e que não morra. Vamos ouvir.
a profeta dizendo assim: lindo, gente, obrigado pelo dia que vocês me proporcionaram. Vocês são show, gente. Muito obrigado a todos. Thank you.